Yeah. Well, either way, I don't like it. Fala comigo, minha tropa. Hunter.M22 aqui, pistola Crossman 3.22 customizada. Vou deixar os detalhes no comentário fixo. Não se engane com o tamanho dela, viu, menino? Cilindro de 200 centímetros cúbico, cano da Metro X1000. De 30 centímetros, coronha tática dobrável da Taurus de 4. Velocidade com chumbo de 18.250 metros por segundo. Precisão efetiva 50 metros. Então é isso, tropa. E não esqueçam de se inscrever. Fiquem todos com Deus.